Fala galera rocker, trazendo aqui o álbum O Som do Sim de Herbert Viana. Foi lançado em 2000 e marca um dos trabalhos solo mais elogiados do líder do Paralamas do Sucesso. Diferente do som habitual da banda, esse disco tem uma pegada mais intimista, com arranjo sofisticado, influências de jazz, bossa nova e música latina. É um álbum que explora o romantismo e parcerias marcantes, mostrando um lado mais pessoal de Herbert. Herbert convida grandes nomes da música para participações especiais. Alguns destaques: Nana Caymmi na faixa Pra Você Eu Digo Sim, Zizi Posse na faixa Por Que Não, Cássia Eller em Nada Por Mim e Sandra de Sá em Partir Andar. É um disco que foge do rock característico, do Paralamas e adota uma abordagem mais tranquila, com letras que tratam de amor, vida e sentimentos. Aqui o discozinho traz 11 faixas, Aí aqui logo na contracapa fala sobre as participações especiais da galera, Inclusive também tem Fernanda Takai, Érica Martins, Luciana Pestano e Moreno Veloso e Daúde. O cartezinho, vamos ver se tem letra, galera. Eita, letra! Todas as letras com a ficha técnica de cada uma. Um cartezinho bem produzido, galera, dessa edição. Mr. Scary Gross, Herbert Viana, essa faixa aí, ó. Hoje Canções. Aí, encarte bem produzidozinho, Não é aqueles encarte choco. Herbert Viana, O Som do Sim de 2000. Mais uma da coleção. Até a próxima.